Oi, gente, boa noite, tudo bem? Sejam todas bem-vindas a mais uma sexta-feira de artesanato aqui com a gente, tá? Espero que vocês entrem, gostem da aula. A live tá acontecendo aqui no Facebook, né, ao vivo. Hoje, sexta-feira, às 18 horas. E quem estiver assistindo depois pelo YouTube, é uma gravação. Então, você passa esse iniciozinho pra frente, tá? Pra chegar na peça direto. Quem estiver assistindo depois pelo YouTube, tá? Porque às vezes o pessoal entra no YouTube e acha que tá ao vivo lá e não tá. No YouTube é gravação, tá, gente? A gente tá ao vivo aqui no Face. Sejam todas bem-vindas. Quem for entrando, já vai deixando aí a cidade de onde tá assistindo a live. Já deixa seus comentários, já entra, já compartilha. Né? Já compartilha logo no iniciozinho já, pra você fazer seu papel aí de compartilhar, ajudar a divulgar a live. Que aí depois você já fica livre disso, né? Então, boa noite, sejam todas bem-vindas. Eu tô vendo bastante nome ali, ó. Aline, boa noite, seja bem-vinda. Val Nascimento, boa noite, seja bem-vinda. Daniele Miriam, oi, boa noite, seja bem-vinda. Helena Custer, boa noite, seja bem-vinda. Thalita Oliveira, boa noite, seja bem-vinda. Horário diferente, né, meninas? Até que a gente acostuma. Mas aí vocês vão me falando, na enquete que eu postei ontem. Esse horário ganhou, então vocês me falam o que vocês preferem, se esse horário, se volta para as 2 horas. Oi, Roberta, boa noite, seja bem-vinda. Maria do Carmo, boa noite, seja bem-vinda. Pois é, Val, a gente tá aqui, ó, toda sexta-feira. Trocamos o horário, mas o dia permanece. Cláudia, boa noite, seja bem-vinda. Cris, boa noite, seja bem-vinda. Ileana Gama, boa noite, seja bem-vinda. Cida Souza, boa noite, seja bem-vinda. Meninas, vai entrando e já compartilha. Manda aí pras amigas, compartilha em grupo, no seu perfil. Lice Gonzaga, boa noite, seja bem-vinda. Cristiane, boa noite, seja bem-vinda. Jane Freitas, boa noite, seja bem-vinda. Bia Almeida é a primeira vez, seja bem-vinda, Bia. Espero que você goste da live, tá? Nossa live acontece toda sexta-feira. Às 14 horas. Às 14 sempre foi. Tem 2 semanas que a gente tá fazendo às 18 horas. Vamos ver se a gente vai permanecer ou volta pras 14, tá? Aí vocês vão falando aí o que vocês preferem, esse horário de 18 ou de 14. Mas seja bem-vinda, tá? E eu já quero te convidar, você que é a primeira vez, aproveita e já curte a página pra toda vez que eu postar alguma foto, algum vídeo, a live, você ser notificada, tá? Então, todo mundo que tá aí, gente, já dá uma olhadinha, você já curtir a página e curte aí. Nádia, boa noite, seja bem-vinda. A Alice já compartilhou, obrigada, Alice. Passa bastante nome aqui, ó, que eu não vi, deixa eu voltar. Raimunda, boa noite. Você voltou nos 14, Maria do Carmo? Flávia, boa noite, seja bem-vinda. Bela Félix, boa noite, seja bem-vinda. Jussara, boa noite, seja bem-vinda. A Ângela já tinha falado, vamos botar ela para baixo. Célio, boa noite, seja bem-vinda. Wanda Rangel, boa noite. Fica meio que dividido, né? Até pra mim, eu acho que fazendo às 18, dá tempo de eu fazer tudo que eu tenho pra fazer com mais tranquilidade. Que nas 14 horas eu corro pra chegar aqui às 14 horas em ponto. Mas aí acaba que vai dando esse lado, você vai dando uma preguiça, né, gente? Vontade de descansar. Isilda, boa noite, seja bem-vinda. Bebê, dá boa noite aí pras meninas, pra gente poder começar. A gente vai fazer uma peça hoje, gente, lindíssima, que dá pra ser no Dia dos Pais. Vai ser uma peça mais rústica, porém, dá pra mulher, dá pra homem. É unissex, mas é rústica. E dá pra você dar de presente no Dia dos Pais aí, né? Que já é semana que vem, mas há tempo de você fazer. E aí, galera, boa noite. Sejam todas bem-vindas a essa tarde, noite de sexta-feira, com muitos artesanatos hoje, com a Nai Artes, Produções e Artesanatos. Ela está aqui para hoje tirar todas as suas dúvidas de artesanato, de peças. Hoje já está com a peça maravilhosa, linda. Vai mostrar a peça da semana passada. É isso aí, vamos prestigiar a nossa professora. E uma boa tarde, boa noite para todos nós e um ótimo início, fim de semana para todos nós. Pensamento aí para nós iniciar. Gente, céu, Pensamento segurar. da sexta-feira, hein? Sextou, bebê. Uma vez perguntei a um velho sábio: quem são os amigos?
Ele respondeu: são aqueles que lembram de você, mesmo quando não precisam de você. Isso, muito bem. Coraçãozinho pro pensamento da noite, gente. Coraçãozinho. A Roberta entrou, Luzia, a Nádia. Gente, sejam bem-vindas. Ó, enquanto vocês compartilham, deixa eu mostrar a peça da semana passada pronta, finalizada, que eu postei foto e muita gente amou. E muita gente falou, como que eu faço agora pra achar esse ferro, que aqui na minha cidade é difícil. Mas eu achei que ficou tão lindo, gente. Olha aqui, a nossa peça da semana passada finalizada, prontinha. Olha que lindo que ficou esse ferro de passar antigo. Já finalizadinho, coloquei minha etiquetinha com o meu nome aqui, ó, que é super importante, né, a gente identificar as peças. Mas olha que peça maravilhosa, gente. Aqui por dentro, ó, toda pintadinha, envernizada. Acabamento que é Gold Fix. Lembra que o ferro não tinha o cabo? E que eu tinha cortado um cabo de vassoura? Olha como que ficou. Quem fala que isso aqui é um cabo de vassoura, gente? Olha que lindo que ficou. Aí eu parafusei aqui, ó. Eu não, né? O bebê parafusou pra mim. Parafusamos aqui e aqui de dentro também, ó. Olha lá o parafuso. Então ele tá bem presinho, não tem perigo de soltar. E olha que lindo que ficou. Né? Uma inspiração pra vocês aí. Gente, o ferro é pesado, viu? E aí eu ainda não entreguei ele pra minha mãe, porque eu queria mostrar ele aqui ao vivo na live finalizado pra vocês verem. Mas olha que lindo que ficou. Espero que vocês tenham gostado. Quem não assistiu essa live, ela tá disponível aqui na página e também tá no YouTube, tá? Gente, pra você que ainda não se inscreveu no canal no YouTube, se inscreve lá. O canal é Nayara Tatiane. Lá tem todas as lives, então fica fácil de encontrar as lives antigas, né? Você entrou lá no canal, digita lá, Nayara Tatiane, entra no canal, tem todos os vídeos, um debaixo do outro, com a foto da peça. Então é fácil de achar as peças lá, tá? Então se você ainda não se inscreveu no YouTube, vai lá, Nayara Tatiane. Eliana Rastelli, boa noite, seja bem-vinda. Meninas, eu vou baixar aqui agora. Oi, Marlene, boa noite, seja bem-vinda. Pra gente focar aqui na peça, que eu já trouxe bem adiantadinha, né? A gente vai trabalhar com textura, então não dá tempo de secar. Oi, Sônia, boa noite, seja bem-vinda. Meninas, a gente vai trabalhar essa caixa de vinho. Ela é uma caixa, quando a gente compra ela, é uma caixa pra vinho. Ela até vem aqui, ó, o suportezinho, né, pra colocar a garrafa aqui. Mas eu nem vou colar esse suporte, porque eu vou deixar ele solto. Porque caso a pessoa não queira usar pra caixa de vinho, ela pode usar para guardar outras coisas, né? Então, como não é uma caixa de encomenda, a pessoa não me encomendou direto para colocar o vinho, eu vou pintar tudo bonitinho, só que eu não vou colar, eu vou deixar aqui solto, porque depois se a pessoa quiser usar para outra finalidade, tem jeito dela usar, e não tá colado. Mas é uma caixa para vinho, o que que eu fiz aqui, ó? Passei goma... Primeiro, eu cortei o aplique de tijolinhos aqui, ó, que faz parte do meu catálogo, que é esse modelo de aplique aqui. Deixa eu mostrar aqui pra você. Bebê, boa tarde pra Gláucia Martins. Sabe que é nossa vizinha? Oi, Gláucia, boa noite, seja bem-vinda. Larissa Assunção, pra Vânia Denise. Ó, todo mundo que entrou depois aí, boa noite. Neide Compartilha, Cunha. Gente, por favor. Manda pros seus amigos, manda nos grupos. Boa tarde pra Maria Cris, pra Sônia Artes, pra Salete. Oi, Ângela, boa noite, seja bem-vinda. Ângela Castro. Meninas, então eu peguei esse aplique de tijolinho que faz parte do meu catálogo, tá? Esse aqui é um dos modelos de apliques que tem disponível lá e o pessoal adora esse modelo, que a gente pode usar ele tanto assim, como pode cortar e usar pedacinhos da parede, como pode pegar vários apliques e emendar e fazer uma parede grande num pallet, né? Então dá pra usar de bastante maneira esse aplique aqui. Então eu peguei esse aplique, colei ele aqui na parte de baixo da minha caixa toda. Em cada lado eu usei 2,5. Aqui, ó, aqui é um, aqui é outro e aqui é metade de um pra complementar. Então, ele faz a emenda. Aqui do lado coube um inteiro certinho. Então, do lado coube um e aqui coube 2,5. E a mesma coisa aqui, ó, 2,5, né, que é o que a gente vai fazer aqui desse lado. Então, primeiro eu recortei, colei o aplique com cola branca. Usei cola branca. Colei ele aqui, é bem tranquilo de colar, tá, gente? Ele é delicadinho, mas é bem tranquilo. Eu passei a cola direto na madeira, posicionei o aplique, vim com um plástico, alisei pra poder colar direitinho. Como se fosse um guardanapo, né?
alisei, fiz de todos os lados. Depois que eu colei, eu passei goma laca incolor por cima do papel e no MDF. Por que que eu passei goma laca? O papel eu vou pintar em cima dele. Então eu preciso proteger o meu papel, né? Porque é papel. Então eu protejo ele com a goma laca pra depois eu vir com a tinta. Então eu não passei goma laca antes. Eu primeiro eu colei o aplique, depois eu passei a goma laca por cima, tá? Passei goma laca nele todinho. Passei na tampa também. Aí aqui na tampa eu passei uma demão da tinta PVA Saara, que é esse tonzinho de verde bem clarinho. Passei uma demão, dei uma lixada. Aí eu vim com esse stencil da Opa, que é a primeira vez que eu uso ele, gente, um stencil lindo. Deixa eu colocar ao contrário aqui pra vocês poderem ver. Bebê, boa noite pra Maria Ingrácia, Delma Gonçalves. Oi, Maria Ingrácia, boa noite. Boa noite, meninas. Neide Cunha, Marlene Monteiro, Maria Joseni, Michele Ribeiro. Ó, todo mundo que chegou agora, boa noite. Já entra compartilhando, meninas. A Marlene disse que ainda está escolhendo as flores do catálogo. É, escolhe com calma na hora que você escolher. Ela tinha muita opção e ficou doida. Verdade, é muito modelo, gente. E boa noite pra, também para Suzane Saar. Oi, Suzane, boa Janice noite. Dias. Janice, boa galera, noite. Galera, todos vocês que estão entrando, compartilha para encher essa live. Pro povo descobrir esse novo horário. Tem muita gente que tá perdida, então vamos ajudar. Ó, então eu usei esse stencil aqui da Opa. O código dele é OPA3257. Bebê, escreve aí, 3257. Opa! Maria, você me chama no WhatsApp, que pelo WhatsApp eu te mando o catálogo completo, tá? Tem vários modelos de apliques, de flores, borboletas, engrenagens. Tem muito modelo lá, então eu te mando o catálogo completo pelo WhatsApp. Quando você entra aqui na minha página, tem um botão lá escrito WhatsApp. Se você clicar nele, você já entra direto lá. Basta entrar na página, tem um botãozinho escrito WhatsApp, clicou, já cai no WhatsApp. Por lá eu te mando. Opa, qual que é? O código do stencil é OPA3257. Gente, é um stencil com palavras love, né, de vários tamanhos e formas. Então, o que é que eu fiz? Eu posicionei o meu stencil aqui, por cima da camada de tinta Saara. Vim com a pasta de modelagem da cor fix, minha espátulazinha, peguei com as costas da espátula e passei a minha massa. Passei, alisei bem, beleza. Tirei o stencil. Aí eu até cortei aqui, gente, ó, que ele tinha uma aba aqui ainda, né? Onde até tinha o código dele aqui. Eu cortei pra ficar bem rentezinho aqui, ó. Pra mim poder posicionar aqui pertinho e fazer de novo. Porque senão eu tinha que esperar secar pra me posicionar, pra não estragar essa beiradinha. Mas aí eu cortei o stencil aqui, ó, posicionei ele novamente e fiz o stencil aqui de novo com a pasta. Então eu coloquei ele duas vezes, que aí, olha, ficou bem certinho, tá vendo? Que deu a continuidade aqui certinho. Então o stencil ficou assim, a massa sequinha, eu fiz isso ontem. Porque agora a gente trabalha com a massa sequinha, né? Bebê, a Marlene e a Suzane estão indicando as suas flores, que elas falaram que é um escândalo de lindas. Ai, obrigada, meninas. Ó, quem quiser adquirir o catálogo aí, só me chamar no WhatsApp que eu mando o catálogo completo. Gente, não tem pedido mínimo, você pede a quantidade que você quiser, né? No caso, tem os kits, tem as flores é a unidade. Se você quiser pedir uma, duas, 50, 100, a quantidade que você quiser, não tem pedido mínimo, tá? E o envio é por carta registrada, então o frete sai daquele precinho. Bebê, boa noite, Patrica. Oi, Drica, boa noite, a bem-vinda. A Jane Freitas disse que viu os recebidos das flores da Marisa Magalhães e acharam lindas. É, ela recebeu ontem. Gente, pra Campinas eu fiquei chocada. Dois dias chegou pra ela. Falei, nossa, o correio foi eficiente. Meninas, então, ó, fiz isso. Depois que secou, eu peguei uma lixa fininha e dei uma leve lixada nessa massa só pra nivelar ela. Ela tava bem sequinha, lixei aqui só pra nivelar, tá? Aí aproveitei e lixei as laterais, tudo certinho. Então agora o que a gente vai fazer aqui, ó? Vou pegar a minha paleta aqui, tinta Saara, PVA. Tanto faz, tá, gente? Acrílica, PVA. Como tô usando muito acrílica, hoje eu vou usar PVA só porque... Só pra variar mesmo, tá? Não vai interferir nada, não. Tinta PVA, ela é um verde bem clarinho, quase um bege. Aí eu vou passar duas camadas da PVA aqui, tá? Aí ela vai ficar assim, ó, por cima do meu aplique. Então o aplique é bom, gente, que ó, aqui eu cortei ele em preto. Pode cortar da cor que você quiser, que depois você pode pintar por cima.
né? Ele aceita tinta normal, então pode pintar. Ó, vou pegar meu rolinho aqui e vou passar normal duas camadas. Como eu tô usando uma tinta PVA, uma camada só não vai cobrir muito bem, vai ficar manchado. Então eu vou passar duas. Mas se for tinta acrílica, uma camada só já cobre, tá? Boa noite pra Beth Ribeiro. Boa noite, Beth, seja bem-vinda. A Cristina Trindade, boa noite pra ela. Ela quer saber se você tá fazendo live só de 15 em 15. Não, toda semana. Porque às vezes acontece de alguma semana a gente não conseguir fazer. Mas tá normal, toda semana. Semana passada a gente fez. Ó, pintar normal, gente, por cima do aplique, tá? Lembrando que tem goma laca aqui. Eu passei a goma laca incolor. Primeiro eu colei o aplique, depois eu passei a goma laca incolor, selando a madeira e o papel. E lembrando que esses apliques a Nayetes faz, hein, gente? Faz o pedido aí que vai chegar pra vocês. Fazer essa peça. E já viram os testemunhos aí das moças que são maravilhosas. É, quem já comprou já pode dar o testemunho aí. O aval. Vocês têm pressa ou vocês têm não presta? Meninas, o catálogo é bem extenso. Tem muito modelo de rosa, de flores, tamanhos diferentes. Os apliques são... As flores são unidades, os apliques são kits, tá? E só de não ter pedido o mínimo, gente, já facilita demais, que você pode pedir a quantidade que você quiser. Ó, uma camadinha, como é tinta PVA, ela fica bem manchadinha ainda, né? Porque a cobertura não é tão forte como a tinta acrílica. Então, por isso que eu vou passar duas. Aí aqui, ó, aqui eu já passei, né? Vou aproveitar e já passar aqui na tampa também. Na tampa, eu já passei uma, fiz a textura e agora eu vou passar por cima da textura. Boa noite pra Ana Lu. Oi, Ana Lu, boa noite. A Marlene falou que as borboletas são um charme. São lindas, né? Eu tô sem nada pra mostrar aqui de flor, gente, pra vocês. É, na mão. Mas, peraí, deixa eu mostrar um quadro aqui pra quem não conhece. Olha, variedade. Esse aqui é um quadro que eu fiz em live, olha que lindo. Então tem vários modelinhos, tá vendo? Tem tamanhos diferentes, tem rosas, ó, um modelo de rosa, outro modelo, tamanhos diferentes, apliques, folhagens. Então o catálogo ele é bem recheado, tá, gente? Com vários modelos. Benção, tia Tereza. Oi, Alessandro, boa noite, cunhada. Ela quer saber qual que é a peça de hoje. A peça de hoje é uma caixa porta-vinho. Porém, eu não tô fazendo ela com um tema de vinho, pra ela ficar uma caixa livre pra pessoa usar depois com outras coisas. Mas, ó, pra você presentear no Dia dos Pais aí, compra um vinho bem poderoso aí que o seu pai gosta. Ou uma garrafa de cachaça também, se ele não gostar de vinho, ó, coloca aqui, presenteia. E depois ele usa a caixa pra outra finalidade. Bebê, boa noite pra Neide Copley. Boa noite, Neide. Seja bem-vinda. Pro Wesley, pra Heloísa Helena. Boa noite, gente. Sejam bem-vindos. Ó, gente, pintei em cima da textura, tá vendo? Com a mesma tinta. É, outro testemunho. O povo aqui tá cheio de testemunho da Beth. É, moral, hein? Bastante meninas aí já compraram. Ele Lima, eu recomendo as flores, apliques e borboletas da Mais. Sem contar o carinho que ela embala e encomenda. Ai, obrigada. Bebê, escreve meu telefone aí pra eu poder fixar ele, que quem não achar o botão aí na página, já... A Gláucia é caixa de conhaque. Pode ser, né, bebê? Pode, não, qualquer bebida, gente. Tanto é que eu não tô colocando tema por isso, a pessoa coloca o que ela quiser aqui. Quando a gente compra essa caixa, a gente compra ela como caixa de vinho, mas você pode encher essa caixa de bombom, por exemplo, pro pai que gosta de chocolate. Bebê, mandei seu telefone aí. Tá, peraí que eu vou fixar o número do WhatsApp aqui, gente, que o catálogo eu consigo mandar só pelo WhatsApp, ô, tá? Ô, Glaucia, você é a nossa vizinha? Bebê, não. É, coloca 034, que é melhor. 034... A Glaucia não é nossa vizinha, não, bebê? Ó, vou secar. Apresentei o bebê. Ele não bebe nada, você colocou uma garrafa de coca aqui dentro. Aí eu bebo, aí eu arrumei. Tem que chegar aqui pra mim, aí. Olha, eu vou fixar o número aqui. Glaucia, é que a gente tem uma vizinha aqui também, que ela chama Glaucia. Eu acho que ela é Martins também. Você é da onde, Glaucia? Bani.
Gente, pra fixar, não é só clicar em cima? Excluir comentário, suspender, banir. Deu não. Então, você só banir, excluir. Ó, mas coloquei, ó, ele vai escrever no WhatsApp aí, mas, gente, entrou na página. Tem um botãozinho escrito lá, WhatsApp. Clica nesse botão que você entra direto no meu WhatsApp, tá? Ô, tia Tereza, amanhã vai ser 2x0 pro meu tricolor paulista. Boa noite pra Marlizinha Amaral. Boa noite, Marlizinha, seja bem-vinda. A Glaucia, meus filhos dão cerveja e conhaque. Só se for, Cris. A Maria Cris já te deu uma ideia. Você pode colocar na caixa pão de queijo e manga. É. Nossa, aí sim, hein, Cris? Aí vai ser top da galáxia. E é bom que é barato, né, Cris? A Glaucia disse que ela é de Londrina, Pará. Paraná. Gente, hoje eu tava vendo o jornal. Quem é de São Paulo? Amanhã vai esfriar tudo de novo, hein? Amanhã vai começar a fazer um frio em São Paulo. E todas as vezes faz frio em São Paulo, faz frio em Minas Gerais. A Suzana disse que pode ser uma caixa porta-relógio. Também. Por isso, gente, lembra que eu sempre falo assim, ó. Quando eu vou fazer uma caixa, que não, a não ser que seja encomenda, né? Porque se for uma encomenda, a pessoa fala, eu quero uma caixa de vinho. E eu vou colocar aqui, né, eu posso colocar um papel com vinho, com folha. A não ser que seja encomenda, beleza. Mas quando eu faço uma caixa assim, eu gosto de fazer ela neutra, porque ela pode, ela serve para outras coisas também, né? Pra gente ter de pronta entrega, então eu acho que facilita a venda. Porque se eu colocar aqui já um aplique de vinho, alguma coisa de vinho, ela vai servir só pra vinho. E vai com a pessoa que quer, mas não quer pra isso. Ih, a galera disse que lá em São Paulo já choveu, já esfriou. Gente, manda essa chuva pra cá. Aqui tá uma poeira. Vocês não têm noção, não. A Maria Cris, a Neide, tudo já tô fazendo frio lá. Aqui chover não vai, não, mas fazer frio vai. Nossa, aqui tá uma poeira que ninguém merece. Ó, gente, passei uma demão. Como a tinta PVA, a cobertura dela não é, né, tão igual a tinta acrílica, que a tinta acrílica com uma demão, a gente já consegue uma cobertura boa. A PVA, não. Então, por isso que eu vou passar duas, tá vendo? Porque ficou bem manchadinho. Então, bebê, eu vou passar duas demãos da tinta Saara. A Suzane quer saber se a gente pôr divisória dentro dessa caixa. Ela não tem divisória, Suzane. Ela veio com esse negocinho aqui, ó. Que é justamente pra colocar a garrafa de vinho. Porém, eu vou pintar direitinho, mas eu não vou colar. Porque se caso a minha cliente que for comprar, que eu não sei quem é, mas que vai aparecer, se a cliente não quiser usar pra caixa de vinho, não tá colado. Se ela quiser, eu vou e colo. Porque como é uma caixa que eu comprei pra garrafa, então ela vem com aquela divisa ali. Onde que encaixa a garrafa. Isso, pra apoiar, né, a garrafa. Galera, vamos compartilhar que vocês não estão compartilhando. Gente, e logo, logo tem novidades, tá? Eu creio que, eu acho que semana que vem eu já vou poder falar, que eu já vou estar em mãos. Eu só tô esperando chegar. Parceria nova chegando no pedaço. E eu tenho certeza que vocês vão amar. Amar mesmo. Que tá pertinho de vocês, então as opções vão estar aí. É, vocês vão amar, gente. Além de tá pertinho, vai chegar rapidinho na sua casa. Então aí, ó, eu acredito que semana que vem eu já posso mostrar, já posso contar. Mas vocês ficam ligadinhos aí, ó. Bebê, boa noite pra Sueli Garcia. Boa noite, Sueli. Seja bem-vinda. A Ney disse que foi uma chuvinha de nada. Precisamos de muita chuva. Ah, mas já tá bom. Só de apagar a poeira. Aqui vai fazer só um barrinho. Ó, gente, duas demãos é o suficiente. Não precisa mais do que duas. Ali na caixa, na tampa. Deixa eu só... Eu acho que nem precisa mais, não. Só vou acabar de secar esse rolinho aqui, ó. A Alce Artes, ela é lá de Florianópolis. A Vilma Lima, boa noite. Boa noite, meninas que estão chegando agora. Já entra compartilhando, meninas. E quem não curtiu e não segue a página aqui, ó, já curte, já segue. Gente, vai pro YouTube, vai pro Instagram. Quem não tem no Instagram,
O Instagram é @Nayara_Tati. Vai pra lá também. Gente, o pagamento dessa live maravilhosa, que a Nayara ensina essas artes maravilhosas de graça pra vocês, é o compartilhamento de vocês. É expandir a arte. É isso que vocês têm que fazer pra agradecer. Vamos lá, vamos lá. A Glaucia quer saber que cor é essa. Glaucia, eu tô usando a tinta PVA Saara da Corfix, tá? Ela é um verde bem clarinho, bem suave. Chama Saara. Eu tô usando a PVA, mas pode ser acrílica, tá? É porque é só pra variar mesmo. A Vilma compartilhou. Obrigada, Vilma. Sueli Garcia, novidade sempre é bom, né? É com sempre novas bom. Parcerias. Graças a Deus, né, gente? Eu Suzane. Tenho certeza que essa vocês vão amar tanto quanto eu amei. Tenho certeza. Eu fiquei muito feliz. Mas aí eu vou esperar chegar os negócios primeiro pra ir poder mostrar, tá? É que editado? Não pode contar no fiofó da galinha, não? Vamos esperar chegar, né? Obrigada, Suzane, por ter compartilhado. O nome de cima também compartilhando de quem que é. A Sueli, hoje consegui pegar a live aqui, nunca recebo aviso, hoje recebi, fiquei feliz. Ai, que bom, você curtiu a página? Para receber aviso tem que estar seguindo e curtir a página, gente. Boa noite para Andréia Elias. Oi Andréia, boa noite, seja bem-vinda. Ó gente, secando aqui bem sequinho. Ou essa caixa, a gente vai gastar muito pouco material nela. E vai ficar com um efeito muito bonito. Então, na hora de vender, facilita, né? Mas eu vou colocar ferragens, uma ferragem acrescenta mais valor na peça. Mas em termos de material, pouquíssimo material que a gente vai estar usando na peça. O que se coloca aqui? Seca bem sequinho. Sueli, não é que você tem que esperar chegar o aviso do Facebook. Você tem que marcar aí no reloginho. Estamos fazendo o teste duas vezes se é sexta às 6 horas. Mas geralmente é às 14 horas. É. Então, chegou nesse horário, não precisa te esperar, não. Fala, gente, toda sexta-feira tem a Nayartes Produções. Esse horário de 6 horas é bom, que muita gente que trabalha já chegou do trabalho, já tá mais em casa, mais tranquilo, né? Mas, enfim, não é que a gente vai ficar aqui, certeza. Talvez a gente volte para as 2 horas, não sei. Meninas, então, ó, pintei. Então, por baixo aqui tá o aplique de tijolinho. Recapitulando para quem entrou agora. Peguei a caixa, colei meu aplique de tijolinho aqui, ó. Em cada lado coube 1, 2,5. Ao total nessa caixa, eu usei 7 tijolinhos. Porque aqui, ó, usei 2 daqui e 2 de cá, né? E um de cá e um de cá. E o meio que sobrou, o meio de cá, o outro meio eu coloquei de cá. Então, no total, eu usei 7 apliques desse aqui em volta da caixa, tá? E é maravilhoso esse aplique. Colei os apliques de tijolinhos. Passei goma laca incolor selando a caixa e o papel. E depois eu vim com a tinta PVA Saara. 2 camadinhas de tinta PVA Saara do lado de fora todo. Na tampa, mesma coisa. Passei goma laca, vim com o stencil de textura, com esse stencil. Passei com pasta de modelagem fazendo a textura do stencil aqui, ó. Passei 2 camadinhas de Saara também. Então ele ficou todo pintado de Saara. Agora, o que a gente vai fazer? Eu vou usar aqui betume da Judéia em cera.
A cor fixa, ela tem vários betumes, né? Tem betume da Judéia líquido, tem hidrobetume, que é a base de água, tem o betume da Judéia em cera, que é esse tubinho, tem betume da Judéia em spray, que é super prático também, que eu já usei outras vezes aqui na live. Então, tem vários produtinhos de betume aí. Tem os médio envelhecedor, que tem o médio envelhecedor na cobetume. Então, você vai usar aquele que você acha mais tranquilo. Quem não pode com produto mais forte, usa o hidrobetume, que é a base de água. Quem já não importa, né, usa o betume spray, que é só bater ali e limpar, é prático. Né? E a cera, que eu acho ela bem prática também. Então, a gente vai usar betume da Judéia em cera. Vou colocar aqui, ó. Então, ela é uma, é um cremezinho, né? Uma cerinha. Ó. Aí, você pode pegar uma malha, pode pegar um paninho. Eu tinha essa esponja aqui, que eu nem uso ela. Aí, na hora, eu tava sem paninho aqui. Eu peguei a esponja mesmo. E agora, acaba que eu vou deixar ela pra isso. Porque eu tava sem paninho aqui de malha pra poder fazer. Aí, o que que eu vou fazer? Vou pegar com a minha esponja aqui, ó. Aqui no betume. E vou espalhar ele aqui, ó. Gente, olha que simplicidade. Bebê, a Sueli disse que já segue a sua página, acompanha tudo, só que ela tá perdendo as lives, sempre vê depois, e agora vai ficar ligadinha pra ver. Ah, que bom, Sueli. Ó, peguei aqui na buchinha e agora eu vou vir, ó. Bebê, a Glaucia disse que adora as bandejas que você faz. Tô fazendo duas aqui, Glaucia, estão ficando lindas. Assim que eu terminar de postar, de fazer... E que os clientes receberem, vocês vão ver que coisa mais linda. Tô fazendo uma com convite e a outra com foto. Ó, gente, vou pegar minha buchinha e vou vir passando aqui, ó. Aí eu posso, sempre começo aqui da pontinha, ó, pra descarregar ele mais aqui primeiro. Bebê, boa noite pra Maria Lúcia. Oi, Maria Lúcia, boa noite, seja bem-vinda. Oi, ela só escreveu oi. A Maria Cleusa. Boa noite, meninas. Ô, oh, Maria Lúcia, Maria Cleusa, Sueli, Glaucia, Vera, Sueli, Suzane, Elci Artes, Ana Paula, Andréia, Elias. Vamos todas compartilhar, hein? Gente, olha como que já realça bem aqui, ó. Já realçou os tijolinhos aqui. Aí eu vou passando o betume em volta dele aqui todo. Betume da Judéia em cera. Prático, não faz sujeira. Assim, faz a sujeira porque é betume, né? Mas não põe daquela lambrequeira. Ó, eu tiro um pouco do excesso aqui, ó. E aí eu venho colocando a quantidade que eu acho que tem que ficar aqui. Como eu falei, eu tô passando com a esponja. É porque eu tava sem paninho aqui. Na hora que eu fui fazer o outro lado ali. Aí eu já peguei essa esponja aqui que eu não uso e já tô usando ela pra isso. E agora eu deixo ela aqui só pra isso. Bebê, a Maria Cris. Nai, pode substituir pelo gel a base de água? Também, Cris. O envelhecedor que você tiver. Olha. Escravos de Jó. Jogavam, como o meu betume em cera, ele já é uma cera, então eu já tô envelhecendo e já encerando ao mesmo tempo. Então depois eu não vou precisar de passar verniz aqui em cima, porque ele já é a minha cera, então ele já é a minha proteção. Então tá vendo quando eu falei que a gente vai gastar pouquinho produto? Até agora, o que que a gente gastou? A goma laca pra selar, a tinta Saara pra poder pintar e o betume pra encerar. Só, três produtos aqui na parte de baixo. E a cola, né? No caso, pra colar o aplique. Mas pouquíssimo produto. Então eu já não preciso nem de passar um verniz aqui depois. A Sueli compartilhou. Obrigada, compartilhou. Sueli. Tanana, compartilhou. Compartilhou. Ó, eu vou passando, tá vendo? Tô esfregando, ó. Bebê, a Maria Cris não compartilha, você sabia? Cris, ó, levantando falso contra a você. A Maria Cris não compartilha. Eu posso ir lá olhar, que eu vou ver que ela não compartilhou. Aqui, ó, eu posso vir com a esponja, ou eu posso pegar um pincel. Mas como eu já tô com a esponja, não tem necessidade de eu vir sujando o pincel pra fazer. Eu já posso vir com a esponja.
Ei, bebê, você parece que você tá brincando com essa caixa. Então, olha isso. Gente, você sabia quando a pessoa faz uma coisa que você acha que é muito fácil de fazer, que a pessoa é boa de serviço? São seus olhos, bebê. Até você dá pra dizer isso aqui, não dá? É, você que pensa. Até pra fazer isso aqui parece que é simples, não é. Eu sei fazer planta de casa. A Ângela Castro. Nai, qual o tipo de esponja você está usando? Ângela, essa aqui é uma esponja. Peraí que eu vou te mostrar. Ela é uma esponja de banho, tá vendo? Ela é toda furadinha aqui. Eu até tirei um pedaço dela aqui um dia que eu fui usar. Mas ela é toda crespinha. Ó, eu tô usando esse lado aqui. Mas eu tô usando não específico porque é uma esponja. Porque na hora que eu tava sem pedacinho de malha... Poderia fazer isso com a malha mesmo. Aí eu tinha essa esponja aqui, como é betume, eu peguei ela, como é uma esponja que eu... Acho que eu usei essa esponja uma vez só, tava ali guardadinha. Tô usando ela pra isso. Mas não é por nada, não. É só porque eu tava sem outro material pra poder usar. Aí eu aproveitei e usei ela, agora eu vou deixar ela só pra usar isso. A Sueli Garcia. A Nai sempre faz trabalhos lindos, sempre delicados e alegres. Adoro. Ai, obrigada. Ó, aí eu fiz isso aqui na parte de baixo dela todinha. Aqui vocês vão ver que tá um pouquinho diferente, tá vendo? Esse aqui é o lado que eu já trouxe pronto. Eu fiz a mesma coisa que eu fiz aqui. Mas olha como que aqui tá mais forte. Ó, vamos ver se vocês vão conseguir ver a diferença. Como que aqui tá de um jeito e aqui tá de outro, não tá? Olha, aí o que que eu fiz? Eu fiz assim, quem quiser deixar desse jeito, já passa na cera só assim, beleza. Aí eu peguei... Ô Maria Cris, você compartilhou. Quem não compartilhou foi a Suzana Saad. A Ângela Castro, a esponja marinha também dá certo? Não, porque a esponja marinha não é... Aqui é só pra passar a cera, Ângela. Pode ser uma espuminha lisa, mas pode ser um paninho mesmo. Essas buchinhas de lavar panela, pode? É, pode. Aquela buchinha do lado amarelo. Mas é só por... Né? Não é pra fazer textura com ela, não. É só pra passar, tá? Bebê, pega pra mim ali, ó, na primeira... Bebê, Ana Paula, Nai, você lava essa esponja depois? Não, porque como é com betume, ela vai ficar assim agora só pra mim usar betume. Bebê, pega naquela primeira caixa branca ali, ó, uma cera. Ô, Cris, eu que tô falando que eu acreditei que você compartilhou, né? Até que prova o contrário, não. O tubinho verde. Essa? Não, tubo verde, bebê. Não, essa aí também que eu vou ter que usar ela, esqueci de pegar. Gente, eu falo tubinho verde, ele pega o Gold Fix. Essa? É, só que não tem nada, pega outra. Pobreza. Aí, o que que eu fiz, gente? Aí, me dá uma mais cheia. Gente, é que eu não gosto de verde. Verde lembra palmeiras. Aí, esse lado aqui, ó, ele tá diferente, tá vendo? Que ele tá mais suave. Ó, e aqui já tá mais preto, né? Aí, o que que eu fiz? Eu peguei a minha cera incolor, vim com um pedacinho de pano... Suzana, é mesmo, você compartilhou. Quem não compartilhou foi a Gláucia Martins, foi isso mesmo. Ei, ai. Aí eu peguei um pouquinho de cera. Se você acha, quando você for usar o betume da Judéia em cera, que é esse betume em cera, se você achar que escureceu demais, como que você consegue suavizar? Pegando a cera incolor com um paninho e suavizando. Aí eu fiz isso aqui, ó. Daquele lado ali, tá? Por isso que eu vou fazer pra ficar igual. Aí eu peguei aqui a cera e vim passando a cera aqui, ó. Vou fazer só na metade pra vocês verem a diferença. Que aqui tá bem marcadinho, tá vendo? Quando eu passo a cera, eu consigo suavizar mais. Porque a cera, ela tira o betume. Ó. Vocês conseguem ver a diferença pelo celular? Assim, ó. Assim dá melhor. Conseguem ver a diferença onde eu passei a cera e aonde eu não passei? Dá pra ver, bebê? Ah, nem sei o que você tá falando. Ai, gente, me ajuda. Vocês conseguem ver? Me fala aí que ele tá vendo pessoalmente, eu não consigo. Viu, Glaucio? Eu sabia. Eu sabia. A Ana Paula falou que dá pra ver sim. Então tá vendo que a cera incolor, ela suaviza mais o betume em cera? O betume em cera? Ó, porque aqui tá bem marcadinho. Olha o jeito que assim ficou mais bonito. Eu achei que assim ficou mais bonito. Ô, Glaucia, você vai apertar essa setinha aí do lado. Aí você vai cair na imagem da Nayara parada. Daí você vai lá do lado, tá lá, compartilhar. Daí você clica em compartilhar. E vai fazer aquele barulhinho, clique, que compartilhou. Ó.
A cera é como se fosse o solvente do betume cera aqui, né? Então ele suaviza. Eu acho que a Larissa Assunção também não compartilhou, bebê. Eu tô olhando aqui. Não é a Larissa. Tirei demais, ó. Posso vir com a bucha. Porque se eu passar muita cera, vai tirar demais. Eu só quero suavizar esse betume. A Solange Cristina. Pinta um latão de leite. Tem um latão, preciso de ideias. O latão é grande, hein? A Nayara já pintou um latão aqui uma vez. Você lembra, bebê? Aham. Uhum. A Larissa disse que compartilhou, bebê. Olha, Larissa, que eu vou lá olhar, que eu fui lá olhar da Gláucia, a dona Gláucia, né, dona Gláucia? A Cris que mente, a Cris fala que compartilha. Gente, agora, a Ana Paula também, bebê, não compartilhou. Olha a diferença, gente. Tá vendo que aqui fica mais riscadinho, mais escuro, mais preto, e aqui ele fica mais amadeirado. Vocês conseguem ver, né, isso aí que eu tô falando? Então, olha que lindo que fica o efeito. Então, passou o betume em cera, vem com um paninho com um pouquinho de cera e vai como se fosse limpando, ó. E o resultado muda totalmente. Ele fica mais amadeirado. Gente, dá prazo de vocês fazerem uma caixa dessa. Dá de presente pros pais de vocês, pros namoridos, pros namorados, pros amantes, pros homens das vidas de vocês. Faça, dá de presente. Faça, dá pra vocês vender, de ganhar dinheiro. A ideia está lançada. Não, gente, super simples, fácil, rápida. A única coisa que mais demora aqui é a textura secar, né, da tampa. Mas aqui, ó, a parte dos tijolinhos aqui já tá praticamente pronta. Bebê, Ana Paula disse que também compartilhou. Olha, Ana Paula. E aí eu vou limpando, ó, de acordo com o que eu quero aqui, ó. Mas eu acho que quem não tinha compartilhado era André e Elias. Não foi o André e Elias? A gente, Sueli, olha ótima que efeito. Ideia de caixa masculina. Não, olha que efeito maravilhoso, gente. Olha isso. Ó, aqui, ó, tá vendo que aqui eu achei que tá o tijolinho tá mais branco do que aqui, ó. Quando a gente faz uma peça, que a gente faz um lado numa hora e depois vai mexer nela, até o peso da mão muda, né, gente? Então a gente tem que tomar cuidado quando vai fazer peças assim, pra gente tentar fazer os lados iguais, né? Porque como a gente não tá fazendo tudo na mesma hora, às vezes até o peso da mão muda. E aí dá diferença no acabamento. Ana Paula, eu tô vendo direitinho aqui, viu? Que eu não compartilhei. Eu não tô zoando, não, ô Suzane. Eu sei na onde que eu vejo quem compartilhou. Ó, eu vou manchando mais aqui no meio, que eu não quero que aqui dentro fique tão claro. Eu quero que fique igual a parte de trás que eu fiz primeiro, né? Andréia Elias, a Nay compartilhou no meu grupo, Andréia fazendo artes. Tá vendo, Andréia? Agora você replica. Ele que compartilha. Gente do céu, hoje eu fui bloqueada em grupo, que eu falo pelos grupos que não pode compartilhar, ele compartilha. Gente, eu compartilhei um dia até pro padre. Foi pro padre? Vai, foi. Eu tive que sair da página do padre Marcelo Ross, que ele compartilhava as lives no padre Marcelo. Falei, gente do céu. É, ué. Tem... Aí eu falo, você tem que ler o nome dos grupos, porque tem grupo que não pode compartilhar. Aí, Andréia, você tá com moral, hein? Aqui em Patos, cara. Aqui em Patos tem um grupo da cidade, de coisas antigas da cidade. Eu fui bloqueada no grupo, porque ele não pode compartilhar a trem lá. E toda vez ele compartilha. Compartilhar, né? Que agora eu fui bloqueada. Boa noite pra Giane Ferrari. Boa noite, Giane. Seja bem-vinda. Compartilha pra você ver do início. Ó, gente, aqui no fundo é a mesma coisa, ó. Tá muito suavezinho. Eu vou escurecer, que como a gente vai limpar... Gente, quem quiser pedir os apliques, só me chamar no WhatsApp, que eu envio o catálogo completo pra você. Não consigo mandar catálogo pelo Facebook, nem pelo Instagram. Às vezes as meninas me pedem o catálogo lá pelo Instagram ou aqui pelo Messenger, não consigo. São muitas fotos, então eu consigo mandar só pelo WhatsApp, tá?
Bebê, escreve o WhatsApp aí de novo. Bebê, boa tarde pra Ziguara Leão. Ziguara, boa noite, seja bem-vinda. Ziguara, seu nome é diferente, hein, menina? Ziguara. Ziguara, meio tipo Nayara. Ó, vou passando a cera pra fazer o efeito que eu quero aqui, ó. Pra mudar, ó. Tá vendo como que muda? É isso mesmo, Sueli Garcia. Vamos compartilhar. Boa noite pra Quintília Silveira. Boa noite, Quintília. Seja bem-vinda. Quintília, eu lembro de você, viu? Você tá sumidinha. O que você quer que eu escreva aqui? 034. De novo? É pra quem entrou depois, né? Gente, é só mulher que pode entrar aqui, viu? Homem não. 034. O número aí. Qual que é seu número? Gente, a cera dá um efeito muito bonito em cima do betume em cera. Nossa, fica muito... Ó. E aí eu já tô encerando ela aqui também, né, ó. Em alguns lugares eu posso colocar mais cera pra limpar mais. Ana Paula disse que compartilhou 3 vezes. Vou ver, então. Ah, Sueli, esse aplique de tijolinho é de papel ou MDF? Ele é de papel, tá? Ele é assim, ó. Ele é um aplique de papel. Então, como ele é de papel, você pode colar ele em garrafa. Explica como que cola, bebê. Ó, você pode colar ele em garrafa, em caixa redonda... Encaixa qualquer superfície. Como ele é de papel, então ele vai, ó, ele vai modelar em qualquer superfície. Como ele é todo vazadinho, você vai passar a cola na superfície, coloca ele como se fosse colar um guardanapo. Vem com um plástico aqui e alisa bem que ele fica coladinho, tá? Cola branca. Bebê, a Dani Ventura. Gente, boa olha que noite lindo esse Dani. Efeito. Boa noite, Dani. Ela tá perguntando se você vende materiais. Eu vendo flores e apliques de papel, tá? Então, só me chamar no WhatsApp que eu envio o catálogo pra vocês. Tem vários modelos de flores, vários apliques diferentes, borboletas, uma infinidade. Então, isso me chama no WhatsApp. Que deixa a peça de acabamento lindo. É, gente, olha esse efeito, que coisa mais linda. É a Mary Kay das caixinhas, né, bebê? Então, ó, tá com dúvida aí de caixa masculina? Olha que efeito maravilhoso pra fazer com caixa masculina. A Nay faz outros tipos de caixa. Ela fez uma pra mim. Linda, maravilhosa, só que dessa vez ela modificou. É. Aí, como gente... Como chamava aquela técnica? De qual? Daquela caixa que você me deu. Craquelê australiano. Puxa, craquelê australiano. Gente, deixa isso aqui dar uma secada, depois eu venho com a malha lustrando, tá? Passou cera, a gente tem que vir lustrando depois. Então, enquanto seca, vou fazer a mesma coisa aqui, olha, em cima da textura. Vou pegar aqui. Bebê, boa noite pra Sônia Rodrigues. Oi, Sônia, boa noite. Compartilha pra você ver do início. Boa noite, Silvia. Quem chegou agora, gente, compartilha pra ver do início. Que chique, hein, bebê? Tem o Silvio Santos. E nós temos a Silvia Santos. Fala assim, Silvia. Ah, ai! Olha quem quer dinheiro! Olha como que a textura já sobe, né, gente? Que chique, hein, bebê? As letras aparecem na hora. Muito bem, Sônia. Você compartilhou. A Silvia Santos, bebê, não compartilhou. Ah, ai! Gente, aí, olha, ó, que lindo isso aqui. Ela falou, a Silvia, bebê. Ah, ai! Vai dando trela, viu, Silvia? Rock, chama o Rock! Gente, olha que efeito bonito em cima da textura. Gente, nosso queridíssimo Jô Soares faleceu, hein? A Nay não era da época dele, que era uma menina nova, mas eu via muito Um Beijo do Gordo. Ele tinha um programa na Globo de noite, lugar do Zorra Total. Era maravilhoso. Gente, olha isso, que coisa mais linda. Cara da riqueza isso aqui, meu Deus. Não, bebê, isso agora ficou chique, viu? Não. Você tava apagadinho. Por isso tem que esperar ficar pronto. Bebê, você tá desperdiçado, hein? Pelo amor de Deus. Ó, gente, vou esfregando aqui. Aqui eu posso fazer mais escuro. Ó. Prático, rápido. Gente, a Nay Artes, ela é prendada, viu?
A caixa é comprida, então tem que levantar, né? Papai? Bebê, a Silvia Santos. Ah, ai! Ela disse que compartilhou. Não tem problema ter manchado muito aqui, ó. Porque como a gente vai passar a cera... Ó, posso... Aí, ó, apareceu a charada da Silvia. Agora apareceu a Silvia Artes. Ah, ai! Quem tá chegando agora, compartilha pra ver do início, gente. Gente, mas que coincidência aparecer duas Silvia no mesmo momento, no mesmo local. Silvia, já que você foi a última a chegar, então vamos compartilhar. Aí, ó, o André e Elias. Nossa, antes de eu falar, ela compartilhou, bebê. Muito bem, Andréia. Bebê, mas tu fica me chique, hein? Tá escrito o quê? Love? Love. Salave, salave. Amor. Salave, salave. Amor, gente, que é o que a gente precisa. Oh. A gente precisa de dinheiro, pão de queijo, manga e amor. Ó, oh, então essa buchinha agora eu deixo ela só pra isso, tá? E saúde, né, bebê? É, saúde primeiro, né? É. Aí, gente, ó, passei. Então, voltando aqui, ó. Olha como que fica diferente só passar... Né, o jeito que ele fica bem marcado e depois passar a cera. Quer que fica só com esse efeito aqui? Beleza, para por aqui. Espera esse betume dar uma secada. Pega um paninho de malha e vem lustrando. Porque o betume em cera, o betume da Judéia em cera, ele é uma cera. Então ele já é o acabamento. Passou ele aqui, você lustra. Não precisa de vir com verniz por cima, porque ele já é a cera. Só que no meu caso, eu quero suavizar essa Judéia aqui, nesse betume da Judéia. Então é onde que eu peguei um paninho e vou vir com a cera incolor, dando uma suavizada nele. Porque a cera clareia, ela tira um pouco do betume da Judéia. Então eu peguei um pedacinho de pano aqui, ó. E agora eu vou vir suavizando da mesma forma que eu fiz na parte de baixo da caixa. Bebê, a senhorita perguntando se essa caixa é pra mim. Não. Não, bebê, me dá ela que eu vou vender ela. Gente, essa caixa tá à venda, viu? A Nayartes vai me dar ela e eu vou vender. A Sueli quer saber o número do estêncil, é... Opa! Sueli é opa 3257. Opa 3257. É esse estêncil aqui, ó. A estamparia dele. Olha que lindo, gente. Peraí. Gente, ele é chique, viu? Então, vocês conseguem ver, ao contrário. Olha que lindo, gente. Gente, você passou, foi a massinha? Foi. Aí eu fiz a textura com a pasta de modelagem. E agora, ó, vamos suavizar isso aqui com a cera. Olha como que muda. Ó, onde eu tô passando a cera e aonde eu não tô, onde não tem. Aí você escolhe se você quer que fique assim ou quer que fique assim. Aí é a gosto do cliente. Nossa, Nayara, você passa um tanto de cera nesse trem? Bebê, pega aí pra mim, por favor. Que ceraiada, né? Tá debaixo da cera. É, vou precisar. Tá bem debaixo, né? Deixa eu ver. Sueli, lindo estêncil. Maravilhoso, né, gente? É opa. Opa! Opa, criando arte, é tudo de bom. Bebê, você é chique, né? Você mexe com os melhores do Brasil. Não! Ela mexe com a Opa, os melhores stencils do Brasil. Corpix. Ela mexe com a Corpix. E agora vai vir uma nova parceria, hein? Nossa, ela é Deus. Top das tops também, hein, galera? Aqui nós não somos pouca bosta, não. Somos caminhão cheio, ó. Gente, olha que lindo o efeito que fica. A Sueli, essa textura foi uma massa acrílica ou gesso? Pasta de modelagem. Pasta de modelagem da Corfix. Não passa gesso nessas caixas, não. Não, solta. É porque o gesso... Não, bebê, tem o gesso próprio de usar. É porque o gesso é muito líquido, né? A pasta já é mais firme. Então, aqui é a pasta. Ó, tá bem marcado. Vou vir aqui do mesmo jeito. Suavizando, ó. Não passo demais, porque senão eu clareio muito meu betume. E eu não quero clarear tanto. Eu posso até clarear em alguns lugares mais do que outros. Mas, porém, eu quero que ela fique mais... Ó. Vai ver se você tá ganhando 1 milhão de corações aí, ó.
Boa noite para Adir Zonzin. Oi, Adir, boa noite, seja bem-vindo. Compartilha para você ver do início. Adir Zonzin Sucasas. Sucasas, minha casa. Minha casa, Sucasas. Isso, acho que tá bom. Ó, ui, gente. Oh, meu Deus do céu. Passei a cera, então, nela toda. Agora eu espero secar, né? Pra poder vir lustrando ela. Gente, olha que efeito bonito. Olha uma caixa masculina. É, tá mais masculina, mas nada te impede de ser uma caixa pra mulher também. Olha que lindo. Nossa, maravilhoso. Fiz isso aqui. Gente, eu tô sem paninho de malha. Eu tenho que arrumar uma camiseta velha. Aí eu tô pegando uma tirinha de pano que eu tenho aqui, de tecido. Bebê, a Ileana Gama. Trabalho lindo como sempre, Nai. Parabéns. Obrigada, Ileana. A Adir Zonzinho. Os restinhos de tecido aqui que eu vou pegar os restinhos de tecido. Minha neta Maria Vitória, de 5 anos, tá aqui ouvindo a sua live. Qual que é o nome? Maria Vitória. Maria Vitória. Beijo pra você, viu? Maria Vitória, seja muito bem-vindo a essa live da Nai Artes. Aí você vai pedir a sua avó pra vocês duas fazer artesanatos. E ela vai te ensinar e vocês vão lambrecar e pintar tudo. Olha, eu dou um lustrezinho só pra, né, que tem a cera aqui. Então a gente vem com um paninho limpo e dá uma lustrada. Boa tarde pra Raquel Silva. Boa noite, Raquel, seja bem-vinda. Ó, gente, depois que eu fiz isso aqui, ó, eu vou pintar essa bordinha, lógico. Vou pintar aqui por dentro. Aqui por dentro eu posso passar só um médio envelhecedor, né, pra ela ficar mais rústica. Ou eu posso vir com o Saara e depois eu venho com essa própria cera e passo aqui pra envelhecer ela. Ou eu posso passar o Saara e fazer uma chuvinha americana aqui nela todinha com um médio envelhecedor ou o hidrobetume, passando aqui assim, ó, e deixando ela mais envelhecida. Aí por dentro depois eu faço, tá? Não vou fazer aqui não pra gente ganhar tempo. Aí eu vou vir com a tinta, com a Gold... Bebê, pega a outra lá, né? É ouro rico, não. Eu quero ouro velho. Bebê, Adi, assim você acaba comigo, bebê. Ela já mexe nas minhas tintas. Obrigada, e me põe doida. Bebê, pega... Chama ouro velho. Essa aqui é ouro rico. Puxa, que chique, hein? Tem ouro pobre, não? Não, pega aí ouro velho. Essa aqui é ouro velho? É. Não, tá escrito ouro velho. Ah, não tô vendo nada aqui, não. Dá. Ô, meu pai. Não, essa aqui é cobre. Não, bebê, é ouro velho. Prata imitação. Pega um que é dourada, bebê, que aí vai ser mais fácil você achar. 11. Vai, Nara, você tem 500 pra gente. Gente, vamos só esperar ele achar ouro velho? Bronze. Você é betume também, bebê. Em cera. Esse aqui é? Ai, meu Deus. Gente, um minutinho e ele vai conseguir achar. Isso aí é ele descendo. Nossa, gente. Bebê, é um igualzinho essa aqui, só que tem escritor velho. Essa aí, é! Achou! Ué, mas você tem 500 negócios? Achou! Tem 500 negócios? Porque dá diferença de ouro velho com ouro rico. Ouro velho é mais velho. Ô, ouro Adi, rico é mais eu claro. Vou te ensinar como que você vai fazer. Você vai catar umas tintas e separar e vai falar assim. Maria Vitória, essas aqui é de você, da minha netinha querida. E essas aqui é da vovó. Então você vai pintar com a Suzy e a vovó vai pintar com a Vela, ok? Pronto. Gente, depois que eu passei a cera, vou vir com a Gold Fix Ouro Velho. E vou pegar um pincelzinho de cerda, que eu tô usando esse aqui, ó, da minha parceira Júlia Santiago. Meninas, o site da Júlia tá recheado de pincéis, tá? É, quem não viu lá no Instagram... Gente, tem alguém aqui que não me segue no Instagram? Se tem, vai pra lá, porque todo dia eu apareço lá nos stories. Aqui no Facebook, a gente só se vê na sexta-feira. Mas no Instagram, a gente se vê todo dia. Então, quem não me segue lá no Instagram, vai lá. @Nayara_Tati. Deixa eu escrever, bebê. Vocês vão me seguir aqui, ó. Cadê o arroba aqui, bebê?
Eu não sei. Você tá aqui, meu teu bonitão. Também escreve aí, arroba na era Uai, da verdade. Uai, você tomou o tank da minha mão, ou? Vocês vai lá e me seguem no Instagram, porque lá vocês me veem todo dia. Ah, eu postei lá, o site da Júlia tá recheado de pincéis novos, tá? Pincéis de várias linhas, Equaloma, Majestic, Zen, tem os pincéis de cerda maravilhoso, então vocês vão lá conferir, que tá lotado de pincel novo lá pra vocês. Aí eu vou pegar, ó, a Gold Fix e vou vir realçando mais o meu tijolinho aqui, ó. Então eu começo sempre pelas pontinhas. E aí eu venho, ó. Então, aonde tem mais os tijolinhos, ele vai sobressair aqui, né? Nayara Tatiane. Não, bebê, é arroba Nayara _ Tati. Então, quem não me segue Nayara no Instagram, vai lá. Nayara _Tati? É. Só? Ó, gente, é, ué. Se clicar aqui, vai lá, não, né? Não, porque você não tá copiando o link, você só tá anotando. Nayara _ Tati. Pronto, galera, tá aí, ó. Então, quem não me segue no Instagram, vai lá, gente. Me segue lá. Ó, Gold Fix. Gold Fix é vida. Artesã que é artesã. Tem que ter Gold Fix. Oh. E aí depois que aqui tiver pintadinho, eu vou passar aqui também, tá? Pra dar um acabamento bem bonito aqui nessa bordinha. Aí venho aqui pra minha tampa. Tiro bem o excesso aqui, ó. E aí eu venho. Escravos de Jó jogavam caxangá. Sempre começo pelas pontas pra descarregar mais nas pontas, tá? Porque se começar pelo meio, você pode fazer um borrão. Dá pra limpar? Dá pra limpar com a cera. Mas é melhor evitar, né? Ó. Vai fazer Gold Fix. Sujou, gente? Borrou? Você consegue limpar com a cera e encolou, tá? Bebê, a Sorita perguntando se essa musiquinha de fundo é pra me acalmar. É. Vocês acham que tá fazendo efeito, gente? Bebê, quem que tá aí depois de 50 mil anos atrás? Ela, Sandra Machado. Oi, Sandra, boa noite, seja bem-vinda. Ei, Sandra, pelo amor de Deus, você tava nas praias da Bahia, né, danadinha? Ó, faço a pátina e agora eu já venho pra... O que que achou, Sandra, do nosso novo horário? Que não é fixo, porém, a gente tá aqui nele hoje. Agora eu vou realçar a textura, tá? Mãozinha leve pra não poder borrar, né? Fazer um borrão aqui a mais. Igual ali. A Sandra disse que gostou desse horário. Ô Sandra, eu sei que foi a última a chegar, então compartilha aí. Vai lá, vai lá, vai lá. A Sandra quer saber o que você fez na peça. Vou te falar agora, Sandra, desde o início, pra você não perder nada. Só que depois você vai lá e assiste, tá? E compartilha, né, Sandra? Você vê direitinho, mas eu vou te falar o que eu fiz. Ó, gente, vem com a Gold Fix, passei, já dei uma realçada nisso aqui. Nu. E olha o resultado, gente. Olha que caixa linda. Caixa de macho, ó. Sandro, o que que eu fiz? Na parte de baixo, eu apliquei os meus apliques de tijolinhos. Que é esses apliques aqui, ó, de tijolinhos. Colei em volta da caixa todinha os apliques. Passei goma laca selando. Pintei com duas demãos do PVA Saara. E depois eu envelheci com o betume da Judéia em cera. Usei essa esponja e envelheci. Depois que eu envelheci, eu vim com a cera incolor, limpando o betume pra suavizar ele. Aí ele ficou mais num tom tipo amadeirado, tá vendo? Fiz isso na parte de baixo. Na tampa, passei esse stencil da Opa com textura. Que é esse stencil aqui, ó.
usei com pasta de modelagem, posicionei ele aqui, fiz a textura, depois posicionei de novo, fiz a textura duas vezes, posicionei, pintei com o Saara, depois envelheci com o Betume da Judéia igual eu fiz aqui, vim com a cerinha limpando e finalizei com a Gold Fix. Só isso. E deu esse resultado lindo. Bebê, a Ângela Castro adorou a caixa, adorou o horário. Ai, que bom, a Sueli disse que gosta muito do horário, que dá pra acompanhar mais calma. É que agora a gente já não tá depois de almoço, né? Tá mais tranquilo. Gente, aí tá finalizada a parte da pintura. Depois vou vir com o paninho ilustrando, tá? A gente tem que acabar de ilustrar isso aqui bem ilustradinho. Eu vou usar esse puxador aqui, ó, que é maravilhoso, que super combina. Eu vou posicionar ele aqui, ó. Bebê, isso é um puxador macho, né? É. A caixa é caixa macho. Vou posicionar ele aqui, ó. Meu puxador vai ficar aqui. Vou colocar esse puxador, só que eu vou esperar eu pintar aqui dentro primeiro pra ficar mais fácil. E eu vou usar esse pezinho aqui também, ó. Então é aquela coisa, ferragem valoriza mais a peça, né, gente? Então assim, aqui foi super simples, ficou bem bonito. Agora eu coloco uma ferragem e vou valorizar mais a minha peça. Aí eu vou posicionar esse pezinho aqui, ó, que ele é maravilhoso. Olha esse pezinho, gente. Mas esses colocos que vocês tiverem aí, né? Aí eu vou colocar esse pezinho aqui, ó, e ela vai ficar assim. E aí por dentro vou envelhecer ela do mesmo jeito. Eu não vou colar isso aqui agora porque eu preciso pintar, senão eu atrapalho. Bebê, a Sandra tá perguntando quem que está de parceria com você. De quê, Sandra? Fala a sua lista já fazendo comercial pra eles. Stencils, Opa Criando Arte. Opa! O melhor stencil do Brasil. Produtos Corfix. Corfix. Pincéis Julie Santiago. Julie Santiago. Quem Rendas mais? Oriana Reis. Rendas Oriana Reis, que a gente não tá usando aqui hoje. E esse mas final Oriana. De semana que vem. Novidades. Bom, é fogo no parquinho. Meninas, então a peça, basicamente isso, ficou uma peça linda. Aí, ó, vou posicionar, vou pintar aqui também os negocinhos aqui dentro, mas eu não vou colar. Aí a pessoa vai, ó, faz essa peça, coloca um vinho aqui bem gostoso, ou uma Coca-Cola, ou uma cachaça. Puxa, a Coca é massa. Coloca o que quiser aqui dentro. Uma 51 aí. E presentei aí no Dia dos Pais, ó, vai ficar lindo. Na hora que eu colocar aqui o pezinho, né, acabar de incrementar, Sandra, eu posso vir... Sandra, faz pro seu maridão aí. Posso colocar aqui, ó, um pingentinho aqui, um como é que chama? Sei lá. Gente, fugiu o nome. Um chaton aqui, ó. Né, pra incrementar. E a caixa é isso. Simples, fácil, rápida e linda. Voltei. Eu espero que vocês tenham gostado da peça. Quem tiver interesse, gente, nos apliques, só me chamar no WhatsApp, tá? Eu não consigo enviar o catálogo por aqui. Não consigo enviar o catálogo pelo Instagram, nem pelo Facebook. Eu consigo mandar pelo WhatsApp. Porque como são muitas fotos, então eu consigo mandar por lá. Então tá recheado de apliques, vários modelos de apliques diferentes, flores. Então quem quiser o catálogo me chama no WhatsApp, tá? Quando você entra aqui na página, tem um botãozinho escrito WhatsApp. Clica nesse botãozinho que você já entra direto lá também. E lá pelo Instagram, na bio, tem um link do WhatsApp. Clicou nesse link lá, você também entra direto. Que aí não tem aquele trabalhão todo de adicionar número. Só clicar nos links e entra, tá? Não tem pedido mínimo. Eu envio a quantidade que você quiser. O envia por carta registrada. Então sai aquele fretinho mais em conta. Chega rápido. E você vai deixar suas peças mais lindas ainda. Com os apliques e flores. Vai na Arts. Não é isso, bebê? Show de bola. Falou tudo. Concordo Falou tudo. Com você. Então o pensamento da noite pra gente despedir. Já? Que as meninas devem estar doidinhas pro Valley Night hoje, né? Puxa, Vale Night? O que é Vale Night? Obrigada, Cris. Nós não tem, bebê. Nu? Então vamos lá, hein, bebê. Namore com a vida. Case-se com a felicidade. Seja amante da alegria. Divorciado da tristeza. E de vez em quando, dê uns pegas na loucura. Nossa. Essa foi engraçadinha, né, bebê? Meninas, é isso aí. Muito obrigada por quem esteve presente com a gente. Bom final de semana pra todo mundo, tá? É, divirtam-se, descansem. E quem quiser usar apliques, me chama no WhatsApp, que eu envio o catálogo pra vocês sem compromisso. Quem fizer, me marca lá, me mostra, porque eu quero ver. Né? A ideia ficou bem simples, mas ficou bem bonito. Então, quem fizer, me mostra lá, tá? Beijos, bom final de semana e muito obrigada, viu, gente? Galera, tchau, obrigado. Até a sexta-feira que vem.
E aí essa semana a gente vê se continua nas 6 horas ou volta para as 2, tá, gente? Beijo, bom final de semana, até semana que vem, gente. Tchau, tchau. E vai lá no Instagram que eu tô lá todo dia, tá? Beijo, gente.